um estranho, era o Snape. Significa que ele sabe como passar pelo fofo. E com o Dumbledore longe. Boa tarde. Mas o que três jovens da Grifinória como vocês estão fazendo aqui dentro, num dia como este? Nós só... Precisam ter cuidado. Pode parecer que estão... tramando alguma coisa. E agora, o que fazemos? Vamos descer no alçapão. Hoje à noite. Hello?